E aí, galera, começando o primeiro Bowl TV, bem-vindos, André Max Marini, tudo bem, cara? Tudo bem, você, como é que tá, Deta? Eu entrei aqui no barco, eu tava passando pela feira, eu falei, André, ele, Deta, lembrou de mim, cara? Lembrei. Grande Homem dos Mares, com um programa sensacional aí, que a gente conhece e apoia. Que legal. Cara, muito legal o seu barco, eu conheci lá na feira e você conseguiu melhorar um produto que eu já achava demais, porque eu sou apaixonado por offshore. Pô, eu consigo ficar de pé lá. É, a minha offshore você consegue ficar em pé dentro, porque a gente conseguiu um pé direito único nas offshore brasileiras, né? Isso é um apelo comercial muito grande pra gente e a gente não estragou o desenho do barco, isso que é importante. Agora, como é que você decidiu um dia, eu vou fabricar barco? Não foi ser um engenheiro, fazer uma loja de imóveis planejados e sim barco? Então, eu sou um ex-publicitário, ex-marqueteiro, mas antes de fazer propaganda e marketing, fiz engenharia, né? E eu sempre gostei de tangibilizar o que eu faço, entendeu? E aí chegou um momento em que eu tinha uma empresa pequena de locação de barcos, a gente procurou um estaleiro para fabricar nossos barcos, e num momento eu vi a necessidade de montar um próprio estaleiro, e abandonamos a locação, né? A gente tinha um boat sharing, e passamos a fabricar os barcos. Na verdade, eu tinha sócios, hoje eu estou sozinho no estaleiro, mas é uma grande recompensa você conseguir trabalhar, fazer o que você gosta, e entregar esses produtos que os nossos clientes adoram, né? Quanto tempo já de Max Marinho? 5 anos. 5 anos, quantos barcos na água? 27. Cara, vocês não têm noção do que é a vitória, o cara fala 5 anos de empresa e não, 27 barcos na água. Você conheceu o quarto. O quarto barco. O quarto barco. Esse daqui não é o 27, esse aqui é o, se não me engano, é o 19. É que depois dele houveram outros. Esse barco era de Paraty, a gente trouxe aqui agora porque ele é um semi-novo, né? Um barco de 30 horas. Mas como ele é muito novo e já é a versão nova, a gente tá expondo aqui no Boat Show como barco semi-novo, né? Mas acaba sempre atraindo um outro público, o que é importante. Mesmo porque a Feira do Caio é uma coisa que tem muito prestígio e a gente sempre tenta estar junto aqui. E escuta uma coisa, fala um pouquinho deste barco em si, a motorização diesel, gasolina. Então, esse daqui foi a primeira offshore brasileira a ser montada com dois motores gasolina da geração EVC 430 Volvo, né, que é um motor de alto desempenho, faz com que o barco chegue a 55 nós. 5 km por hora para quem está em casa. 5 km por hora, a gente multiplica isso praticamente por 2, né? Alguma coisa como 110, 115 km por hora. É uma velocidade muito grande em água, né? E é engraçado porque a maioria das pessoas prefere barco diesel, mas eu te digo que 75% dos barcos que eu montei até hoje são a gasolina. Sério? Não sabia disso. É, porque você tem um desempenho superior, o barco fica mais barato, a manutenção é menor. E aquele estigma de que gasolina explode, gasolina é um combustível perigoso e muito mais caro que diesel, está caindo por água abaixo, porque hoje a gente vê nas bombas o preço do diesel muito próximo à gasolina. Que legal. Agora, eu não tinha combinado com ele, aliás, o programa tem essa pegada, assim, a mesma pegada do programa Na Moral. Você nem me brifou das perguntas. Não, as pessoas aqui não falam o que eu vou perguntar. Eu quero um dia conhecer a Fábio. Você está convidado, Avaré. Dico Mercadante 77, entra no site. É maxmarini.com.br. A gente tem Instagram também, Facebook, vários. A gente tem uma legião de seguidores, inclusive no exterior, e muita gente do Recife, que é o nosso maior mercado. Inclusive, eu tô com duas pessoas que vieram do Recife, eu peguei agora cedo em Congonhas, trouxe pra cá. E a felicidade é que o cara gostou tanto que já tá levando uma. Beleza, pé quente. Então, em breve no Bolt TV, nós vamos mostrar a fábrica do André, lá Max Marini, em Avaré. Fiquem com as imagens desse barco que é apaixonante. Bom tê-lo aqui no Bolt TV. Boa sorte, bons negócios. Obrigado, cara.